Agora que eu vou arregaçar o resto. Ah, legal. Eu tinha que ter colocado o ouro guincho segurando por trás ali, né? E liberando devagarzinho. Agora que eu vou arregaçar o resto. Agora que eu vou arregaçar o resto. Eu tinha que ter colocado o ouro guincho segurando por trás ali, né? E liberando devagarzinho.